Bom dia, pessoal. A gente vai estar fazendo um vidinho aqui sobre esse Gol aqui, ó. Que a gente trouxe um módulo para instalar ali para tocar a caixinha de corneta. 2 drive de corneta e 2 tweeter. Vai ser 3, né? Mas só que o módulo que eu trouxe é meio fraco. Então a gente vai colocar ele assim mesmo, ele falou que é para colocar desse jeito mesmo. E a gente vai estar filmando aí, beleza? O módulo que eu trouxe é esse aqui, ó. 150 RMS. É fraco. Para tocar essa caixinha de corneta aqui, ó, com 2 tweeter. E vai ser 3 drive de corneta. A gente vai estar colocando o módulo em cima daquele outro e fazendo os cabeamentos aí. Beleza? Já coloquei o módulo no lugar, ó. Já passei o RCA aqui também. O módulo tem que ficar de ponta cabeça por causa da alimentação desse lado aqui, ó. E vamos dar continuação. Tô fazendo a fiação de alimentação aqui já, ó. Soldando tudo certinho. Ali eu já levei. É para fazer um módulo. E vamos dar continuação no vídeo aí. Curtir lá para poder ajudar a gente. E aí, pessoal, o golzinho já foi embora. Mais um serviço concluído aí. Beleza, pessoal, mais um servicinho aí agilizado. O carro já foi embora. E esse daí. Se gostou, dá um curtir aqui embaixo aqui, ó. Se inscreve no canal para poder estar ajudando a gente aí. E esse daí. Mais um vidinho que vai pro nosso canal aqui, ó. Beleza? Valeu, pessoal. Obrigadão mesmo, hein. Tamo junto aí, né? Na correria aí. Valeu, pessoal. Falou.